nada que possamos dar a ti. É tão bom para ti, tu és Deus, serás para sempre assim. Esse é o nosso grupo, Ministério da Dança Sênior, louvando a Deus e nos inspirando nesse momento. Queria te convidar a ficar em pé, para juntos lermos a palavra do Senhor, juntos orarmos e consagrarmos esse tempo de culto ao nosso Deus. Primeiro, dê um bom dia para quem está perto de você aí. Dê um abraço, cumprimente o seu irmão. Um sorriso no rosto sempre traz alegria ao coração. E que bom que você está aqui, seja bem-vindo, em nome do Senhor Jesus. A palavra de Deus em Hebreus 3, 8 e 9, ela diz assim: assim como diz o Espírito Santo, hoje, se vocês ouvirem a sua voz, não endureçam o coração, como na rebelião durante o tempo de provação no deserto, onde seus antepassados me tentaram, pondo-me à prova, apesar de durante 40 anos terem visto o que eu fiz. Não endureçam o coração ao ouvirem a voz do Senhor. O Senhor já está falando com a gente. Que nessa manhã seu coração esteja pronto para ouvir a palavra do Senhor, a mensagem do Senhor, seja através das canções, seja através da pregação da sua palavra. Que o teu coração esteja sempre pronto a ouvir a voz do nosso Deus. Para isso eu peço que você feche os teus olhos. Porque muitas vezes os nossos olhos carnais impedem a gente de
perceber o Senhor. E nós vamos pedir para Deus abrir os nossos olhos espirituais. Os nossos ouvidos estejam prontos para ouvir a voz do Senhor. Mesmo quando há silêncio, o Senhor fala conosco. Vamos orar? Deus, muito obrigado por mais esse dia, Senhor. Muito obrigado porque a chuva que cai lá fora é sinal da bênção do Senhor sobre a terra. E assim como a chuva cai lá fora, nós queremos que a bênção do Senhor seja derramada nesse local, Deus. Nós queremos estar sensíveis, Senhor. Por isso, nesse momento, nós fechamos os nossos olhos. E assim, fechamos o nosso pensamento para tudo o que pode atrapalhar a nossa percepção de que o Senhor está falando conosco. Olha para o nosso coração, sonda o nosso coração. Encontra, Senhor, nessa manhã, aqueles teus discípulos que te adoram em espírito e em verdade. Encontra no nosso meio, nessa reunião, nesse ajuntamento. Encontra o teu povo reunido aqui, Deus. Recebe toda a honra, toda a glória, todo o louvor. Recebe a nossa adoração. Recebe o louvor que sai dos nossos lábios. Recebe as mãos levantadas. Recebe o coração contrito diante da tua presença. Porque o nosso desejo, Senhor, é aprender cada vez mais sobre o Senhor. O nosso desejo é fazer a tua vontade cada vez mais em nossa vida. Essa é a nossa oração. E nós fazemos em nome de Jesus. Amém, Deus. Amém. Quero te convidar a cantar, dizendo isso. Eu te busco. Eu te procuro, ó Deus. Tu estás aqui. Vamos juntos louvar o Senhor? Juntos. Eu te busco, te procuro, ó Deus. No silêncio tu estás. Diga isso para o Senhor. Eu te busco, toda hora espero em ti. Revela-te a mim, conhecer-te eu quero. Eu quero mais, Senhor, te quero mais, Senhor, te quero. Quero ouvir tua voz, Senhor, te quero mais. Diga para o Senhor. Quero tocar-te, tua face eu quero ver, Senhor, te quero. Quero ouvir tua voz.
Senhor, te quero. Quero ouvir tua voz. Senhor, te quero mais. Quero tocar-te. Quero tocar-te. A face eu quero ver. Senhor, te quero. Amém. A esse Deus é que nós demos toda a glória, toda a honra, todo o louvor e exultamos ao Senhor. Erga a sua voz, cante com todo o coração ao nosso Deus. A Deus demos glória com grande fervor, seu Filho bendito por nós todos tem. Nós estamos exultando o Senhor, não é? Exultar o Senhor por muitos e muitos motivos diferentes. Você pode se assentar durante esse minuto e a gente quer apresentar para vocês aqui o Joaquim, aguardado, sonhado por uma família. Nós oramos muito como célula para a chegada do Joaquim e a gente quer exultar o Senhor, dar glória a Deus pela vida dele. Deixa eu ver se ele vem no meu colo um pouquinho aqui. Ele está, ó. Foi só falar de vir no colo do pastor, já começou a chorar. Já viu como é que é o negócio? Vamos ver se ele consegue chegar aqui direitinho. A mamãe veio lá, né, do Espírito Santo? Rio de Janeiro, desculpa. Lá do Rio de Janeiro, para estar junto. Vamos mostrar aquele bem bonitinho para vocês aqui, ó. Olha só a tela, ó. Olha lá, ó, que gracinha, ó, Joaquim. Que delícia, gente. Esse é o nosso Deus, ouve a nossa oração e nos presenteia com essa graça real que nós cantamos agora nesse momento. E nós queremos orar por ele.
Essa família já sabe, tão perto da gente aqui, que nosso hábito é apresentar ao Senhor, consagrar ao Senhor, assim como Jesus Cristo fez, não é? Assim como foi com Ele, lá no templo. E a gente se alegra muito por esse presente de Deus. Queremos pedir graça, bênção, direção do Senhor para toda a família também. Se você concorda em pedir essa bênção de Deus juntos aqui, estende a tua mão nessa direção, nós vamos orar agradecidos ao Senhor por esse presente tão lindo. Deus querido, está aqui na tua presença o Joaquim. Senhor, ele é teu, dado pelo Senhor a essa família. E nós nos alegramos, exultamos ao Senhor nessa manhã, porque o Senhor é bom, tua graça nos alcança, o Senhor ouve o clamor. E nós, como família na igreja, como célula, como amigos, estamos juntos aqui para dizer, Senhor, que pedimos a bênção do Senhor sobre a vida dele, no caminhar da vida, que ele possa ter a tua direção, que ele possa ter proteção, e que cada dia da vida ele conheça mais dos mistérios do Senhor, e deseje sim, caminhar contigo por toda a vida, deseje um encontro pessoal contigo como Senhor e Salvador da vida dele. Pai querido, oramos pelo Cleison, pela Raquel, por toda casa e família, Deus, para que tenham sabedoria do Senhor, tenham a unção do teu Espírito para ministrar sobre ele, enquanto ministram os cuidados do papai e da mamãe, também ministrem, Senhor, sobre o teu cuidado, o pai do nosso coração, da nossa alma, e que assim Joaquim possa ser um homem de bem nessa terra, alguém que representa o Senhor nesse mundo e que pode levar muitas outras pessoas a um encontro pessoal contigo. Nós te agradecemos pela bênção do Senhor sobre eles e sobre todos nós, em nome de Jesus, amém. Olha aí, ó, ficou quietinho. Exultai, vinde todos louvar a Jesus Salvador, a Jesus Aleluia, Senhor nos deu do seu Filho, e a palavra de Deus nos diz que Ele como Pai nos dá todas as coisas e todos os cuidados dEle sobre nós. A Bíblia vai dizer que se nós que somos humanos, pais e mães, não damos aos nossos filhos as coisas ruins, mas cuidamos dEle de todo o nosso coração, que dirá o Senhor, não é assim? A palavra de Deus diz isso sobre nós, e é por isso que nós oramos, porque cremos que Deus, como um Pai querido, ouve a oração e atende a oração. Foi assim aqui com essa família, o Cleison e a Raquel, foi assim na Bíblia em momentos diferentes, por exemplo, como quando Isaac ora por sua esposa porque ela era estéril. Foi assim quando Ana buscou ao Senhor no templo e disse: Senhor, me presenteia com um filho e eu quero consagrá-lo, quero devolvê-lo ao Senhor. Por isso nós oramos e queremos orar nessa manhã. Queremos orar por motivos diferentes, agradecendo a Deus, por exemplo, pela marcha para Jesus ontem aqui em Curitiba, esse movimento de fé tão especial, quando a gente pôde dizer: existe nesta cidade um povo da cruz, e queremos que a salvação do Senhor alcance a nossa terra e a nossa cidade. Vamos orar por isso, agradecendo a Deus. Queremos orar pela mãe do nosso irmão Alessandro, que teve um AVC, tratando de um câncer no hospital, e está lá acamada, e nós queremos orar, Ora a Deus para que a graça e o poder do Senhor alcance eles ali naquele hospital. E eu tenho certeza que você trouxe o seu pedido, sua pergunta, a sua questão diante de Deus. Nossas questões não são pequenas, elas são lutas difíceis dentro da nossa alma. Então, nós queremos colocá-la diante do Senhor, entendendo que Ele, Deus, é o Deus de todo poder, de toda graça, Ele tem todo recurso, Ele pode.
realizar por nós aquilo que nos encontramos limitados para resolver, dele é todo o poder. Por isso nós queremos orar nessa manhã. E eu queria fazer algo diferente também. Se você puder, eu sei que você já cumprimentou a pessoa que está do seu lado, mas veja se você sabe o nome dela. Porque hoje nessa oração você pode orar pelos seus pedidos, mas você pode colocar a pessoa que está do seu lado diante do Senhor, pedindo bênção de Deus também sobre ela. Então pergunta o nome. E aí nós vamos agora nos colocarmos diante de Deus em oração. Perguntou o nome direitinho? Isso. Família espiritual, a gente se importa, não é? E Deus ouve a oração do justo. Se você puder então agora se colocar de joelhos na presença do Senhor, queremos orar, clamar ao Senhor pela bênção dele nas nossas vidas. Vamos orar. Deus querido, estamos prostrados diante do Senhor, porque o Senhor é Deus, Rei Todo-Poderoso, majestoso Deus. Tua é a honra, Tua é a glória. Por isso te damos nesta manhã todo o nosso louvor, que é muito mais do que as canções ou palavras que colocamos. É do fundo da nossa alma, Deus, uma expressão de amor e de reconhecimento de que Tu és o nosso Senhor. E por isso, de joelhos nos colocamos para pedir o Teu cuidado sobre nós. Senhor, oramos pelo nosso irmão da esquerda ou da direita, porque ele veio ou ela veio aqui desejoso, desejosa de encontrar a Ti e encontrar no Senhor respostas para a vida. Junto com eles nos colocamos também aqui para dizer: Senhor, tem tantas questões que apertam o nosso coração. Por isso queremos clamar, Deus, clamar que o Senhor estenda a Tua mão de poder sobre cada um e derrame graça, favor, de uma maneira muito especial nesta manhã. Oramos, Senhor, pelos acamados, pelos que estão enfermos. Ó Deus, que o Senhor os alcance também, que o Senhor os carregue no colo de maneira muito especial. Oramos pela mãe do Alessandro, Deus, que se encontra ali naquele hospital, num AVC, depois de ter feito a cirurgia para tratar do tumor, e pedimos: Senhor, faz um milagre ali naquela vida. Ó Deus, faz o Teu milagre, realiza o Teu plano na vida daqueles queridos ali, e junto com eles, tantos outros que hoje estão impedidos de estarem conosco, ó Deus, mas o Senhor está com eles, então põe a Tua mão de bênção e de poder sobre cada um. Senhor, oramos pela nossa nação, pela nossa cidade, pela nossa terra, como povo da cruz. Ali ontem estávamos andando por essas ruas da cidade, pedindo bênção do Senhor para a nossa terra, mas continuamos clamando pelo nosso país, pela nossa nação, pedindo que o Senhor tenha misericórdia de nós, que o Senhor se revele para estas nossas lideranças, e assim, Senhor, essa terra possa ser sarada pelo Senhor. Ó Deus, oramos porque cremos, o país, esse país é uma bênção do Senhor para nós, e nós queremos, como Teu povo, sermos instrumentos do Senhor para a cura da nossa nação. Por isso oramos, Deus, abençoa a nossa terra, abençoa a nossa terra. Nessa manhã, Pai, queremos ainda na nossa adoração receber do Senhor da Tua palavra. E por isso pedimos também que esse encontro especial com o Senhor possa trazer transformação para mim e para cada pessoa dos que estamos aqui, com o desejo de sermos tocados pelo Senhor. Ó Deus, ouve a nossa oração e trabalha no nosso coração, aceita o nosso louvor. Oramos em nome de Jesus. Amém. Amém.
santo, santo é o nome do Senhor, é o Senhor, não é? É isso que os anjos que estão em volta do trono de Deus dizem. E a Bíblia fala lá em Isaías capítulo 6, que eles não apenas falam isso, mas a presença do Senhor e a glória do Senhor fazem com que os anjos do céu reverentemente cubram o seu rosto e os seus pés na presença do Senhor. Santo, santo, santo é o Senhor que está conosco aqui. Louvado seja o nome dele. Você concorda? Aleluia, aleluia. Queria dar alguns avisos aqui para vocês. Primeiro deles é que você que fez parte do relógio de oração, na campanha de oração, foram 1.100 e não sei quantas pessoas que estiveram ali arroladas, orando com a gente, e as 24 horas do dia foram cobertas. Louvado seja Deus por isso. Se você deseja continuar, não necessariamente com o horário que você marcou, porque alguns estavam lá de madrugada, não é? Mas fazendo parte do movimento de intercessão aqui da igreja, recebendo através do seu e-mail as informações, os pedidos de oração, então você vai receber um e-mail aqui da área de intercessão da igreja, consultando você. E se você quiser participar, continuar participando, responde o e-mail, diz: ó, eu gostaria de continuar, né? E aí você vai continuar recebendo as informações e está assim intercedendo junto com outros irmãos pela igreja, pelas pessoas que pedem oração. A gente às vezes fica pensando, né? Será? Como é que funciona essa dinâmica? Lembra das caixinhas? Tá, tem algumas aqui, não é? Vários irmãos têm caixinha ainda para você levar, que levaram as caixinhas, cartinhas para Deus. E é tão interessante o que Deus começou a fazer. Então, domingo passado, eu conversando com uma senhora, uma professora que levou a cartinha para um projeto social, e ela estava toda sem graça, sem jeito, e aí chegou para a diretora e disse assim: eu posso colocar uma caixinha dessa na sala dos professores? E a gente vai orar pelas pessoas, só isso. E aí a professora falou: não, na sala dos professores não tem problema. E aí chegou um garoto que estava ouvindo, uma criança, e disse: professora, mas não pode pôr na nossa classe, porque a gente também quer mandar uma cartinha para Deus. E aí a diretora ficou naquela saia justa, né? E disse: não, pode colocar na classe também, né? E aí na classe daquela escola, né, nas classes daquela escola, foram colocadas caixinhas dessas, né? E as crianças estão colocando os pedidos de oração. E aí outra perguntou, disse assim: escuta, mas quem é que vai ler a cartinha que eu vou colocar lá? Ela disse: não, a gente vai orar pelos papeizinhos que estão lá. Ah, bom, porque eu estou falando coisa muito séria com Deus, né? E a gente fica vendo aí a seriedade, né, de despertar a fé. E a gente está intercedendo. Então você que está nesse movimento de oração faz parte disso tudo, não é? E está junto com a gente, levando a sério aquilo que está acontecendo em tantos lugares diferentes. Louvado seja Deus por isso. Você tem aí várias informações do seu informativo, não é? Mas tem algumas que eu queria destacar. A primeira delas é o curso de libertação que vai acontecer no dia 28 de maio, com o pastor Eliezer, né? Tem muita gente que quer saber como é que é esse negócio de expulsão de demônios, batalha espiritual. Ele está dando então um curso a respeito disso aqui na igreja, no dia 28 de maio. O retiro da juventude, nos dias 3 a 28 de maio agora, isso mesmo. Dia 3 a 5 de junho, retiro da juventude. O retiro das mulheres vai ser também nos dias 3 a 5 de junho. Uma outra informação, esse aqui é mais um cuidado da gente, tá? Tem várias pessoas que perambulam aqui pela igreja, tá? E lá no estacionamento, aqui nos corredores, pedem ajuda financeira para você, pedem uma oferta, e aí contam várias histórias. Tem gente séria e tem gente que não é séria. Tem alguns que são fregueses antigos, entende? Que a gente conhece bem, tá? E por isso,
nós colocamos um plantão social que está aí no corredor, num daqueles estantes, há um plantão social. E aí está lá o nosso grupo da área social da igreja, diáconos da igreja, que vão ajudar, tá? Porque você também participa do movimento social aqui da nossa igreja. E aí o que você faz? Você leva a pessoa para o plantão social. Alguns não vão querer ir, porque já conhecem, não é? E vão começar a sair. Outros que são sérios, a gente vai acompanhar, como a gente tem feito. Mas eu sugiro a você que encaminhe para o plantão social. Leva lá, olha, eu vou te ajudar. Leva lá no plantão, está no corredor, entrega lá para o diácono que está de plantão, entrega para assistente social, sempre vai ter alguém da área social lá, e aí a gente vai poder fazer um trabalho um pouco mais sério. A gente acompanha a vida dessa pessoa, visita a casa dela, vê o que está acontecendo, vê como é que a gente pode ajudar essa pessoa a efetivamente sair daquela condição e não apenas manter aquela condição. Então, eu posso contar com você com isso? Pode ser assim? Tá? Alguns pedem alimento, ah, eu estou com fome. Pode procurar lá, e se tiver almoço aqui na igreja, a gente encaminha, não tem nenhum problema para isso, mas desde que a gente possa coordenar esse trabalho, tá bom? Então nos ajude nisso, eu acho que vai ficar melhor para você, e vai ficar também melhor para a gente fazer um trabalho mais consciente de tudo que está acontecendo. É muito bonito o trabalho da ação social, eles visitam as pessoas, eles acompanham, às vezes a pessoa está desempregada, consegue cursos, fazem... Então, às vezes a gente só dá aquela ajuda, a gente está atrapalhando aquela pessoa, quem sabe, de sair daquela condição. A gente resolve um problema momentâneo, mas não resolve a situação da pessoa. Queria dar uma boa notícia para você, Deus é bom. Deus é muito bom. Você sabe que no aniversário da igreja a gente levantou uma oferta que tinha como propósito fazer a climatização e começar a terminar o auditório do segundo andar. Deus nos deu um recurso muito abençoado, R$71 mil. Louvado seja Deus por isso, né? Pode aplaudir, porque foi maravilhoso. Louvado seja Deus. Isso veio fruto do trabalho do bazar, daquele celebre que aconteceu aqui no sábado e da sua oferta. Muito obrigado. E o recurso foi tão abençoador que a gente vai conseguir com esse recurso fazer toda a infraestrutura elétrica e toda a climatização do segundo e do quarto andar. Olha que benção, dos dois auditórios, tá? E depois o acabamento, porque essa é a parte mais cara e mais complicada. O acabamento a gente vai fazendo devagarinho, mas já vamos climatizar o auditório do segundo andar e do quarto andar com a oferta que você deu. Foi tão abençoadora que em vez de fazer um auditório, nós vamos fazer dois. Deus não é bom? Fala a verdade, né? A gente pede isso aqui, ele derrama graça assim, e você fez parte dessa história. Esse é o momento quando nós consagramos ao Senhor dízimos e ofertas. E como você sabe, fazemos isso como expressão de adoração, de louvor e de fé, porque nós cremos nas promessas de Deus. A promessa de Deus não é que a gente vai ficar rico, não é que não vai ter problema na vida, mas a promessa de Deus é que Ele abre as janelas dos céus e nos abençoa todos os dias e faz o fruto do nosso trabalho ser o suficiente para a gente poder enfrentar cada situação da vida. E é por fé e adoração a Deus que nós celebramos agora. Adoremos ao Senhor. Convido você a ficar em pé aí no seu lugar, levantar o assento da sua poltrona, facilitar assim o acesso de todas as pessoas até aqui à frente. Vamos cantar. Minha alma e meu ser, eu irei cantar. Santo é teu nome, Pai. Como nunca cantei, vou louvar. Santo é teu nome, Pai. Tu
canção eu vou cantar, e seja o que for que comigo aconteça, vou estar cantando quando o sol se pôr. Oh, minha alma e meu ser. Pé como você está, vamos ler a palavra do Senhor, não só um versículo, 1 Coríntios capítulo 12, não, 1 Coríntios capítulo 12, versículo 27, a palavra do Senhor vai nos dizer assim,
Ora, vocês são o corpo de Cristo, e cada um de vocês individualmente é membro desse corpo. Saiu aí o texto? Não, né? Está lá. Não, eles estão perdidos com o sermão, é isso que eu vi. O sermão da semana passada, que está aqui na minha tela, não é? 1 Coríntios 12, vamos dizer juntos aqui, acho que juntos vai ser difícil, outra vez. 1 Coríntios 12:27. Ora, vocês são o corpo de Cristo, e cada um de vocês individualmente é membro desse corpo. Vamos orar? Pai querido, em nome de Jesus, que nós estamos reunidos aqui, oramos, cantamos, adoramos, reconhecemos a tua santidade. E agora, Pai, quando vamos meditar na tua palavra, abre o nosso entendimento, toca o nosso coração, revela a tua vontade. É aquilo que oramos em nome de Jesus. Amém e amém. Você pode sentar-se. A igreja do Senhor Jesus, ela não é definida no Novo Testamento. A gente não tem, por exemplo, um trecho da Bíblia que diz assim: a igreja é, e aí então vem todos os detalhes do que significa a igreja, como a gente está acostumado quando a gente vai estudar um determinado assunto, ter uma definição clara do assunto. É interessante que talvez a igreja não esteja assim definida no Novo Testamento, porque seria difícil explicar numa definição tudo o que significa ser igreja do Senhor Jesus. Tanto é que uma das grandes dificuldades nos livros de teologia que falam sobre isso é definir claramente a igreja. Normalmente, alguns aspectos, conforme o autor, são destacados e outros ficam de fora. Por isso, o Novo Testamento prefere usar figuras do que significa a igreja. Tem um autor que é um clássico sobre essa questão das figuras bíblicas, né, da igreja no Novo Testamento, chama Paul Minear. Ele disse que existem, tá? Eu não conferi, mas ele disse que existem 96 diferentes figuras da igreja no Novo Testamento. Algumas delas são, ele chama de principais, e outras são simples metáforas da igreja. Mas ele diz, olha, pelo menos 96 você vai encontrar para tentar explicar o que é a igreja. E eu queria olhar para uma dessas figuras hoje, tá? E lembra, então tem 96, a gente está olhando uma das figuras para tentar entender um pouquinho o significado de ser igreja. E a figura que eu queria olhar hoje é essa: corpo de Cristo. A igreja é também descrita no Novo Testamento como corpo de Cristo. E o que significa, não é, o corpo de Cristo, a ideia de corpo de Cristo? A primeira coisa que a gente pode aprender quando Jesus, melhor, quando os apóstolos definem ou colocam a figura da igreja como corpo de Cristo, é que essa palavra, essa figura, descreve a igreja muito mais como um organismo do que uma organização. É interessante isso. O Novo Testamento não diz que a igreja é uma organização estruturada, assim, assado, com todos os detalhes. Isso é claro que todo ajuntamento humano precisa de um certo grau de organização, precisa de uma certa estrutura para que ele possa se desenvolver aqui no dia a dia. Mas na Bíblia, a estrutura não era o mais importante, mesmo porque essa estrutura vai sendo construída à medida em que a igreja se desenvolve e de acordo com as necessidades do momento histórico, social e até circunstancial que a igreja está vivendo. Então, se a gente olhar, por exemplo, para o livro de Atos, a gente vai perceber a igreja
tendo que mexer na sua estrutura. Ela tinha os apóstolos, e essa era a estrutura. De repente surge um problema na igreja, uma discussão, e aí então aparecem os diáconos. Aí essa igreja está em missão, e onde Paulo passa, ele constitui bispos, pastores, não é? E presbíteros, que são palavras sinônimas no Novo Testamento, de acordo com o lugar em que o Senhor está, os apóstolos estão plantando a igreja. Se de origem grega, é bispo, né? Ser de origem gentílica é bispo. Ser de origem, a igreja nasceu no contexto judaico, eles usam a palavra presbítero, porque esse era o nome do líder da sinagoga. E assim eles vão criando a estrutura. Mas isso não era o mais importante na visão dos apóstolos. A coisa mais importante é que a igreja, ela era um organismo vivo. Por isso a estrutura não era um dogma. A principal característica de olhar para a igreja como corpo de Cristo é ela ser um organismo vivo onde a vida no Espírito que alcançamos pela fé em Cristo é descrita na dinâmica dos membros da igreja, na convivência com o povo de Deus. Vida no Espírito, é isso que essa ideia de igreja, não é? Como corpo de Cristo tem a nos ensinar. A primeira figura vai aparecer descrevendo, o primeiro texto mais longo, descrevendo a igreja como corpo de Cristo, vai aparecer em Colossenses, capítulo 1. Eu queria que você abrisse sua Bíblia. Hoje a gente está com o recurso aqui do texto com alguma dificuldade. Eu creio que o servidor de e-mail aqui da igreja deu um problema, porque eu mando e-mail para cá, todo mundo recebe, menos a igreja. Então tem algum problema, né? Ou eu entrei na lista de spam. Pode ser, né? Alguma coisa aconteceu. Colossenses 1, verso 18, diz assim: Ele é a cabeça do corpo, esse Ele é Jesus, tá? Ele é a cabeça do corpo, que é a igreja. É o princípio e o primogênito dentre os mortos, para que em tudo tenha supremacia. Pois foi do agrado de Deus que nele habitasse toda a plenitude, e por meio dele reconciliasse consigo todas as coisas, tanto as que estão na terra, quanto as que estão nos céus, estabelecendo a paz pelo seu sangue derramado na cruz. Antes vocês estavam separados de Deus, e na mente de vocês eram inimigos por causa do mau procedimento de vocês. Mas agora Ele os reconciliou pelo corpo físico de Cristo, mediante a morte, para apresentá-los diante dele santos, inculpáveis e livres de qualquer acusação, desde que continuem alicerçados e firmes na fé, sem se afastarem da esperança do Evangelho que vocês ouviram e que tem sido proclamado a todos os que estão debaixo do céu. Esse é o Evangelho do qual eu, Paulo, me tornei ministro. Esse texto está ensinando que não existe igreja, nem vida cristã, se nós não estivermos conectados a Cristo. Não tem jeito de você fazer parte da igreja, da verdadeira igreja, se você não nasceu de novo em Cristo Jesus. A igreja não é um clube, a igreja não é uma associação, a igreja não é um lugar apenas onde a gente celebra a tradição. Esse é um lugar de vida. E a vida se dá por causa de Jesus como Senhor, pela presença do Espírito Santo em nós. E nesse contexto, Jesus é descrito como a cabeça desse corpo vivo. O que essa figura de Jesus sendo a cabeça do corpo quer ensinar?
E aí Paulo vai descrever isso com três frases aqui no primeiro versículo que a gente leu. Ele diz assim: Jesus é o cabeça, porque ele é o princípio de tudo, especialmente da igreja. O que ele quis dizer com ele é o princípio de tudo? Se você olhar os versículos que vêm antes, ele está dizendo que Jesus é o princípio de todas as coisas. Lembra que Jesus disse: eu sou o alfa e o ômega, o princípio e o fim. Jesus estava com Deus e era Deus, de João capítulo 1. E lá na criação, no livro de Gênesis, você vai encontrar Jesus. Por isso ele é o princípio de tudo. Em Gênesis 1, quando a palavra de Deus nos diz que Deus disse, não é? Haja luz e houve luz. Deus disse, faça-se isso. A Bíblia está dizendo que foi a palavra ativa de Deus, poderosa de Deus, que criou todas as coisas. E o Evangelho de João, no capítulo 1, vai dizer que aquela palavra ativa de Deus, que fez todas as coisas, se fez carne e habitou entre nós. Por isso a Bíblia está ensinando para a gente que Jesus é o cabeça, porque ele é o princípio de todas as coisas. Mas ele também é o princípio da igreja, porque só pode existir igreja por causa da obra da redenção em Cristo Jesus. E se você continua lendo Colossenses, esse texto que a gente leu, você vai perceber que ele vai começar a falar dessa obra. Ele vai dizer: hora da redenção, você era inimigo, foi transformado em amigo, foi trazido pela graça. E tudo isso aconteceu porque Jesus, o cabeça, é o princípio de todas as coisas e é o princípio da igreja. Igreja não é uma invenção humana. Nasceu porque o cabeça, Jesus, a criou, assim como criou os céus e a terra. Eu não estou falando da estrutura eclesiástica que aconteceu na história, tão forte, tão dogmática, porque a Bíblia não fala da igreja como essa estrutura forte e dogmática, mas fala desse corpo vivo, energizado pelo Espírito Santo. Só podemos nos conectar a Deus através de Jesus, por causa da sua morte e ressurreição a nosso favor. Por isso, a igreja não é uma mera organização, ela é esse corpo vivo. A primeira lição que fica aqui é que sem conversão não há salvação e nem igreja. Se você quer ser cristão, a palavra cristão, você precisa ter um encontro pessoal com Cristo Jesus, o nosso Senhor. Há muitos anos atrás eu fui visitar uma senhora que estava enferma, e alguém me pediu: olha, você, pastor, o senhor pode... Estava visitando essa senhora, uma senhora da igreja. Ela disse: será que a gente podia ir na casa da minha vizinha? Ela está muito doente. E eu cheguei naquela casa e comecei a conversar com aquela senhora e percebi que essa senhora era muito religiosa. Havia símbolos da sua fé espalhados por todo o pedacinho da casa dela. E aí, num dado momento, quando eu estava conversando com ela no seu leito de enfermidade, ela olhou para mim assim com uma angústia muito grande e me fez uma pergunta simples, mas ao mesmo tempo que doeu meu coração. Ela olhou para mim e disse assim: pastor, por que a gente chama Jesus de Salvador? É interessante porque havia tantos símbolos de fé espalhados pela casa, mas ela não entendeu o significado nem da sua fé e nem da igreja. Porque Jesus morreu na cruz porque nós estávamos condenados, porque o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus.
Jesus veio a esse mundo, morreu na cruz, porque Ele é o caminho, a verdade e a vida, e ninguém chega ao Pai a não ser através de Jesus. Ele é o nosso Salvador, porque Ele nos arrancou do reino das trevas e nos colocou no reino da luz do Seu amor. É isso que a Bíblia ensina. E não existe igreja porque tem um templo. Não existe igreja porque você carrega algum símbolo religioso. Não existe cristianismo porque a gente tem uma cultura tradicional cristã. Só existe cristianismo, só existe igreja, só existe verdadeira fé se eu tiver um encontro vivo e pessoal com esse Salvador. E aí Ele vai derramar o Seu Espírito Santo sobre nós. E aí a gente vai fazer parte de um corpo espiritual, onde a vida desse corpo está na presença do Espírito Santo entre nós e nas conexões que temos com o Todo-Poderoso Senhor e Salvador, o cabeça da igreja, o princípio de todas as coisas. Isso fica muito forte quando nós pensamos na figura do corpo. O que acontece quando você corta um pedaço do seu corpo? Digamos que você está lá trabalhando, lá numa serra, e a serra corta o seu dedo. O que vai acontecer com esse pedacinho do dedo que você não conseguiu colar de novo, né? Hoje tem algumas técnicas cirúrgicas que põem o dedo de novo no lugar, né? Mas digamos que não deu certo. O que vai acontecer com esse dedo? Hã? Morre, apodrece. Não é verdade? Essa é a figura que a Bíblia está dizendo para a gente. Se você não estiver conectado a Jesus, não tem vida. Não tem vida. Porque a vida que está no corpo procede da presença de Jesus nas nossas vidas. É interessante que algumas pessoas acham que podem viver a sua fé longe do corpo de Cristo, longe da comunhão com os irmãos, longe dessa conexão com Cristo que se manifesta visivelmente no contexto da igreja. Num certo sentido, nós fazemos parte de uma igreja que é muito mais ampla e espiritual do que uma congregação local. Da igreja do Senhor Jesus, não apenas da igreja do Senhor Jesus que está numa determinada localidade, num determinado tempo, fazem parte todas as pessoas, vivas ou mortas, que receberam Jesus como Senhor e Salvador. E todas as pessoas que antes da sua vinda nessa terra, lá no Velho Testamento, viveram pela fé que um dia viria o Messias. É isso que a Bíblia ensina. Mas, apesar de existir esse contexto espiritual tão importante, que faz parte de todos os tempos, de todas as épocas, a Bíblia vai nos ensinar que ao participarmos desta igreja espiritual, nós sentiremos a necessidade de expressar isso na comunhão local e visível. Porque se você não sente a necessidade de fazer parte de uma comunhão local e visível, tem alguma coisa errada na sua espiritualidade. E isso fica muito claro na Bíblia. Por exemplo, Hebreus capítulo 10 diz assim, verso 25: não deixemos de reunir-nos como igreja, segundo o costume de alguns, mas procuremos encorajar-nos uns aos outros, ainda mais quando vocês veem que se aproxima o dia. O autor de Hebreus está dizendo assim: toma cuidado, não saia da sua congregação, porque isso faz parte do ser igreja. Agora, 1 João capítulo 2 faz esse ensino ficar ainda mais forte. Ele diz assim: eles nos deixaram, mas nunca estiveram conosco de verdade. Do contrário,
teriam se firmado conosco, fiéis até o fim. Quando nos deixaram, mostraram quem são de fato e que nunca foram dos nossos. Se você não sente nenhuma necessidade de estar em comunhão com o povo de Deus, manifestando a sua fé em Cristo Jesus e exercitando os seus dons e ministérios na igreja do Senhor, que é a expressão visível do seu corpo na terra, tem alguma coisa errada na sua espiritualidade. Não apenas João e Hebreus falam a respeito disso, mas a gente vai encontrar Jesus ensinando a respeito disso. Há dois trechos no Novo Testamento que me chamam muita atenção. É quando Jesus fala das multidões, o primeiro deles. E aí Jesus vai assim aparecer nos evangelhos: as multidões criam nele, mas ele não cria nas multidões. Que texto estranho. As multidões iam para lá e para cá buscando ver os milagres de Jesus. Criam que ele podia fazer milagres, mas porque não se comprometiam com ele, ele não acreditava nelas. Uma das razões porque as pessoas não querem fazer parte de uma comunidade local e visível é porque não querem compromisso. Mas a Bíblia vai dizer que ou nós estamos dentro ou nós estamos fora. Ou nós ajuntamos ou espalhamos. Jesus vai ensinar num segundo texto do Novo Testamento, nos Evangelhos, como isso funciona. Ele vai dizer assim: olha, algumas pessoas recebem a semente do Evangelho e nunca se conectam a nada. Eles são como aquela terra dura à beira do caminho, e quando a semente cai naquela terra, ela não germina. E as aves dos céus vêm e comem a semente. E Jesus explicou dizendo que as aves dos céus são os ataques de Satanás e os demônios que tentam tirar da nossa mente, do nosso coração, a semente do Evangelho. Eles estão sempre fazendo isso. Mas Jesus explicou que existia um outro grupo cuja semente caía num terreno pedregoso. Lembram disso? E ele disse assim: olha, esses crescem, nascem rápido, mas quando vem o sol mais forte, morre, porque eles não têm raízes. Queridos, qualquer pessoa que não quiser compromisso, criar raízes no meio do povo de Deus, ainda que diga que tem uma fé e uma espiritualidade muito grande, não acredite. Porque essas raízes nós vamos ver nessa expressão do corpo de Cristo, e hoje à noite eu vou falar um pouco mais sobre isso, quando eu falar sobre as partes desse corpo, os membros desse corpo, a gente vai aprender que a gente tem que estar conectado, e a vida se dá no Espírito, e o Espírito se revela através de dons, através de ministérios, no meio da igreja. Não ter raízes faz a gente sair da igreja. Mas há um terceiro, e ele diz que caíram no meio dos espinhos, e aí mostra aqueles que têm um compromisso parcial e não integral. Ele diz que os espinhos são os cuidados desse mundo. Eles estão tão mais preocupados com as coisas que estão acontecendo no dia a dia da vida do que com os planos de Deus para a sua vida. E então eles nunca produzem frutos. Eles são aquilo que os japoneses inventaram, um bonsai. Já viu um bonsai? É uma árvore, um carvalho que nunca cresce. E por isso também não produz fruto. O que a Bíblia está ensinando é que se você está conectado ao cabeça, o cabeça há de ser o Senhor da tua vida, e você está ali para cumprir os propósitos de Deus na sua vida, e você tem que estar conectado ao corpo. Segunda expressão desse texto que me ensina é que, diz a Bíblia, ele é o cabeça do corpo, que é a igreja, e o princípio e primogênito dentre os mortos.
Ser o cabeça, Jesus, significa que ele é o primogênito dentre os mortos. Isso nos leva a entender que ele é a base da nossa esperança eterna. Estar conectado a Jesus e a sua igreja é ser parte de um povo que tem esperança. A igreja é a comunidade que tem uma viva esperança, a vida eterna. E é por isso que nós podemos ter certeza da salvação, porque nós estamos conectados à cabeça que é Jesus. E Jesus é a certeza de que isso vai acontecer, porque ele ressuscitou dentre os mortos, para que nós tivéssemos a certeza que a nossa fé nele é verdadeira e uma verdadeira esperança da vida eterna. Tudo começa com ele, mas ele é o fim de todas as coisas. Você já foi num enterro evangélico? Quem já foi aqui no enterro evangélico? O enterro evangélico é esquisito. Fala a verdade. É estranho. Há muitos lugares que você vai num enterro, né? Bom, primeiro que enterro é, né, culto fúnebre, é chato de ir, vamos falar a verdade, né? Eu me lembro que duas situações na minha vida em que eu tremi na base. Quando eu comecei o ministério pastoral e pela primeira vez eu servi a ceia, eu fiquei tão nervoso, mas tão nervoso, que eu não sabia o que vinha primeiro, o pão e o vinho, ou o vinho. E eu virei para o diácono que estava do lado e disse assim: o que é que vem primeiro, pão ou vinho? Ele falou: o pão, pastor, o pão. Eu estava nervoso. Agora, a segunda coisa que me deixou nervoso foi fazer um funeral. É estranho, não é? Agora, você vai no funeral, por exemplo, de outras igrejas, às vezes, não é? É um silêncio ou uma gritaria. Mas você vai no funeral de uma igreja evangélica, o povo está cantando. Hinos são cantados, música está lá. E, queridos, às vezes não são músicas fúnebres, não. A gente está falando com alegria que há visto uma terra feliz, onde irei para sempre morar. Há canções nesse lindo país, não é? É isso que a gente canta. Porque a igreja, o corpo de Cristo, é a comunidade da esperança da vida eterna, porque o cabeça da igreja, que é o princípio de todas as coisas, é o fim de todas as coisas, a gente vai para ele, e ele é o primogênito dentre os mortos, ele ressuscitou para que eu saiba que há vida e vida eterna, mesmo depois da morte. E se a igreja está conectada com essa vida, que começa aqui e não para, é a vida eterna no Senhor Jesus. Por isso, ele é a nossa esperança. A gente crê na ressurreição dos mortos, no arrebatamento da igreja, no julgamento eterno, no galardão que Deus vai nos dar, no céu, a cidade de Deus. Nós cremos na eternidade. A gente não crê que a gente vai ficar na sepultura. A gente crê porque Jesus ressuscitou dentre os mortos e ele é o cabeça da igreja. Por isso ninguém consegue frear a igreja. Porque se você estiver conectado a Jesus, o cabeça, você vive uma santa esperança que não pode ser controlada nem pelas circunstâncias, nem pela perseguição dos homens, nem pelos sofrimentos. Olha só o que a Bíblia vai dizer sobre isso. 2 Coríntios 4 vai dizer assim: por isso não desanimamos, pelo contrário, mesmo que o nosso homem exterior se corrompa, você está envelhecendo, contudo, o nosso homem interior se renova de dia em dia, porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós eterno peso de glória, acima de toda comparação. No entanto, nós, nas coisas,
não atentando nós nas coisas que se veem, mas nas coisas que se não veem, porque as que se veem são temporais e as que se não veem são eternas. A gente está aqui, mas a gente sabe que a nossa pátria não é o Brasil, é o céu. O Brasil é só por enquanto. É verdade. Porque eu sei em quem eu creio, e eu estou certo que Ele é poderoso para guardar o meu tesouro até o dia final. Então as coisas vão acontecendo na vida, mas eu sei que esse não é o fim último. Há coisas que eu não sei explicar, mas esse não é o fim de todas as coisas. Se fosse, eu estaria morrendo de desespero. Mas eu tenho esperança em Cristo Jesus, porque Ele é o cabeça da igreja e Senhor da minha vida. Ele ressuscitou dentre os mortos. E Ele faz com que a igreja seja essa comunidade de fé e esperança. O grande desafio aqui, quando a gente olha para isso, é ser a comunidade da esperança em Cristo Jesus, tanto para hoje como para toda a eternidade. E por fim, vai dizer esse texto: Ele é o cabeça do corpo, que é a igreja, e é o princípio, o primogênito dentre os mortos, para que em tudo tenha a supremacia, pois foi do agrado de Deus que nele habitasse toda a plenitude. O fato de Jesus ser cabeça da igreja significa que Ele é o Senhor. Ele está no controle. A nossa conversão é uma rendição incondicional a Jesus como Rei e Senhor das nossas vidas. E por isso é que a gente não consegue viver a fé só espiritualmente, sem estar conectado ao povo de Deus, porque a gente não aprende que Ele é o Senhor. Se você quer viver uma fé sem compromisso, a sua fé é vazia, porque a verdadeira fé em Cristo é aquele que crê que Jesus morreu pela nossa salvação, mas se entrega a Ele, se submete debaixo da autoridade dEle. Você já me assistiu fazer vários apelos, né? E eu sempre digo nos apelos: ó, estou chamando você aqui na frente, não é porque esse lugar aqui é poderoso, ou porque a mão do pastor sai trovão e raio, mas para você saber se hoje você está disposto a se render incondicionalmente. Porque se você, não ouvindo a voz do Senhor, não atende um chamado dele para estar na igreja aqui na frente, você acha que você vai ouvir a voz do Senhor quando você estiver lá fora? Esse não é um sinal para mim, é um sinal para você, de rendição incondicional, que você não vai fazer mais as coisas do seu jeito, porque de hoje em diante Jesus vai ser o Senhor da sua vida, o cabeça da igreja, onde você é apenas um membro, um pedacinho, mas é muito maior, e em que Jesus vai expressar a vida no Espírito, também através de você, a favor de toda a igreja. Por isso a igreja é a comunidade dos servos de Jesus. Ele é o Senhor, Ele é líder, Ele é aquele que controla, energia, guia, derrama o seu Espírito, dá os dons, dele procede a visão e a missão. É comum no mundo corporativo a gente tentar entender a visão e a missão da corporação, mas na igreja a visão e a missão procedem do cabeça, que é Jesus. E mesmo quando, como homens, queremos impor a nossa visão, Ele continua sendo o Senhor e revela a sua vontade. Aí eu fico pensando nisso, né? Um dia eu estava conversando com um líder
porque hoje tem esses negócios assim, né, diferentes, né, uma igreja baseada no marketing, né, onde a gente diz assim, olha, a igreja local que eu dirijo é de pessoas que têm na faixa de tantos anos a tantos anos, que tem um perfil social A ou B, que fazem, está cheio de gente fazendo igreja assim. E eu me lembro de uma pessoa, um pastor da cidade, que falou para mim, olha, Pascoal, você que está numa igreja tradicional, me ajuda aí, porque a gente começou com uma igreja focada no grupo X, e aí ele me disse o grupo dele lá, né, com um perfil, com uma linguagem, com tudo, até o púlpito deles é diferente e tal, mas ele disse assim, ah, mas agora estou com um problema, porque esse povo está se convertendo, e essa era uma igreja de jovens, mas aí eles falam Jesus para os pais deles e para os avós, e os pais e os avós começaram a frequentar a igreja, o que eu faço com os pais e com os avós? E agora eles estão casando e tendo filhos, o que eu faço com os filhos? Você está entendendo? Mesmo quando a gente quer dizer a visão e a missão, o Senhor diz, não, eu sou o cabeça da igreja. E é interessante que a gente vai perceber isso até no apóstolo Paulo. O apóstolo Paulo queria dizer qual era a visão e a missão. E o Senhor disse para ele, negativo, eu sou o cabeça da igreja. Olha só o que aconteceu aqui em Atos, capítulo 16, versículo 6 em diante. E percorrendo a região Frígio-Gálata, tendo sido impelidos pelo Espírito Santo de pregar a palavra na Ásia, defrontando Mísia, tentavam ir para Bitínia, mas o Espírito de Jesus não permitiu, e tendo contornado Mísia, desceram a Troade, e à noite sobreveio a Paulo uma visão, na qual um varão macedônio estava em pé, e lhe rogava dizendo, passa Macedônia e ajuda-nos, e assim que teve a visão, imediatamente procuramos partir para aquele destino, concluindo que Deus nos havia chamado para lhes anunciar o Evangelho. Olha que coisa tremenda, Paulo tinha feito o plano todinho, vou fazer isso, vou fazer aquilo, pegou o mapinha, disse, vou parar aqui, prego o Evangelho aqui, paro ali, vou pregar, aí o Espírito Santo proibiu, não vai. E ele está contornando o mapinha dele, tentando dar a volta, e aí vem uma visão de noite, diz assim, passa Macedônia, não está no teu plano, mas está no meu, vai lá, porque eu sou o cabeça, e Jesus está fazendo isso na tua vida, e Jesus está fazendo isso na minha vida, e Jesus está fazendo isso na igreja. Ele é o Senhor, Ele é o Senhor, Ele é o meu e o teu Senhor. Quando Jesus é o cabeça das nossas vidas e da igreja, vivemos em obediência, vivemos em o quê? Obediência. Sabe o que é que mata a obediência? É o orgulho. Porque eu acho que eu sou dono do meu nariz. Se você recebeu Jesus como Senhor e Salvador, você vai viver em obediência. E se você estiver vivendo em orgulho, mesmo que o orgulho seja por coisas maravilhosas que aconteceram na sua vida espiritual, olha só o que a Bíblia fala. Colossenses 2 diz assim, verso 18 em diante, não permitam que ninguém que tenha prazer numa falsa humildade e na adoração de anjos os impeça de alcançar o prêmio. Tal pessoa conta detalhadamente as suas visões e sua mente carnal a torna orgulhosa. Trata-se de alguém que não está unido à cabeça, e a partir da qual todo o corpo, sustentado e unido por seus ligamentos e juntas, efetua o crescimento dado por Deus. Orgulho até das coisas espirituais, porque Jesus é Senhor.
Qual é o grande desafio? Jesus é o cabeça. Não dá para ser igreja sem receber Jesus como Senhor e Salvador. Jesus é o cabeça. A gente vive com os pés aqui na terra, a gente está vivendo as batalhas dessa terra, a gente tem a presença e o poder de Deus nessa terra, mas a gente não perde a dimensão da eternidade que Deus preparou para nós, e a gente vive por fé e esperança no cabeça, Jesus que ressuscitou dentre os mortos. E enquanto a gente está esperando a promessa, a gente vive em obediência. Obediência, porque Ele é o Senhor. E quando a gente vê a glória e a majestade dEle, vem sobre nós um louvor incondicional. Nessa manhã eu queria orar com você, como a gente sempre faz, quando a gente termina um sermão. Alguém já me perguntou: pastor, por que é que o senhor faz isso? Porque eu acho que toda vez que a gente prega a palavra de Deus, e Deus fala ao nosso coração, Ele pede de nós uma resposta, porque Ele confronta a nossa vida, Ele mexe na nossa alma. E hoje o desafio é que você deponha o seu orgulho aos pés de Jesus e faça dele Senhor da sua vida. É interessante que algumas áreas da vida é tão fácil, não é verdade? Mas há outras que a gente diz: Senhor, não mexe aqui não. O Senhor pode mexer em tudo o resto, mas aqui não mexe não. Esse é meu. Quando a gente recebe Jesus como Senhor e Salvador, tudo é dele, porque tudo veio dele, por meio dele, e é para ele, porque ele é o Senhor da nossa vida. E o desafio de Deus que eu quero orar com você hoje é que Jesus seja o Senhor de todas as áreas da sua vida. E daqui a pouquinho a gente vai curvar a nossa fronte e vai orar assim. E se tiver alguma área da vida que você ainda não entregou, eu quero desafiar você a entregar a Jesus. Mas eu tenho um segundo desafio hoje, que eu quero consolidar. Tem muita gente tentando viver a vida cristã sem compromisso com a igreja, e não funciona. Você vai ver hoje à noite, quando estiver estudando, que é na dinâmica da igreja que o Espírito Santo se manifesta, e que Ele dá dons, ministérios, dirige a nossa vida, e assim vai. E eu quero falar sobre isso, sobre esses dons, sobre esses ministérios, sobre esse mover do Espírito aqui hoje à noite. Por isso hoje eu queria orar por algumas pessoas e acolher algumas pessoas que desejem se tornar membros da Igreja do Senhor Jesus visível aqui nessa localidade. Existe uma igreja maior? Claro que existe, de todos os tempos e todas as épocas. Mas ela toma forma concreta quando a gente se conecta a Jesus, que sem Ele não tem igreja, mas a uma comunidade local de fé. E eu queria convidar você a fazer parte dessa comunidade local de fé. Então, se há alguém aqui hoje que deseja fazer parte dessa comunidade local de fé, porque entende, à luz da palavra de Deus, aquilo que nós estudamos, que não dá para viver sem compromisso, então eu queria convidar você para sair do seu lugar, vem aqui à frente, que eu quero acolher você aqui agora, e dizer: seja bem-vindo. Tem gente aqui a quem o Espírito Santo está falando? Algumas, vem para cá, filha, tá? Algumas quartas-feiras atrás eu encontrei uma pessoa que frequentava a igreja há 18 anos, e nunca se tornou membro da igreja. Meu Deus do céu, o que está acontecendo? Então vem para cá, hoje eu queria acolher você. Pastor Marcílio, você pode descer ali para acolher esse povo? Nilson, você pode chegar aqui, pastor Nilson, para acolher esse povo aqui e dizer: vocês são bem-vindos, nós queremos ser igreja junto com vocês, né? Comunidade de Deus, conectada a Jesus, né? E que tem missão, que tem função,
que tem propósito. Sejam bem-vindos, tá bom? Quem mais o Senhor está chamando aqui para a gente fazer parte dessa comunidade local? Queríamos acolher você aqui hoje e a gente recebê-los aqui. Sejam bem-vindos, né? E a gente vai expressar essa comunhão com o Senhor e com a igreja, colocando Jesus como cabeça, dirigindo as nossas vidas, guiando os nossos passos, aprendendo a gente se colocar junto com os irmãos. Que benção. Agora eu queria convidar todos vocês a ficarem de pé. Vamos dar uma salva de palmas para essa gente, dizer: vocês são bem-vindos aqui, né, como parte desse corpo local, tá? E aí a gente vai explicar como é que são os prazos formais para a gente poder fazer isso, mas eu queria acolhê-los e dizer que vocês são bem-vindos, tá? Porque essa não é a minha igreja, essa é a igreja de Jesus, é a sua igreja, porque a gente faz parte dela e o Senhor tem expressões da sua graça sobre nós. Agora, lembra que eu falei que a gente ia orar todos nós? Porque tem uma coisa que o Senhor falou conosco quando Ele disse que Ele é o cabeça. A gente vai se render e colocar tudo nas mãos dele. Ele é o Senhor. Ele é o Senhor. Tem áreas que são fáceis, tem umas que são difíceis. Olha para a tua vida e veja quais as áreas que você não colocou debaixo da autoridade de Jesus. Vamos fazer isso hoje. Dizer: Senhor, me ajuda. Eu quero que todas as áreas da minha vida estejam debaixo da tua autoridade. Vamos orar? Pai querido, em nome de Jesus, eu quero acolher esses irmãos que estão aqui, conectados ao Senhor em primeiro lugar, mas que querem se conectar com o teu povo aqui nessa localidade. Que o Senhor seja o elo e o vínculo de conexão. Que a tua graça se revele, que o teu poder os firme, que os dons e ministérios do Senhor venham sobre eles e que eles sejam instrumentos do teu amor e da tua glória, aqui ou em qualquer lugar que o Senhor os coloque. Abençoa, dirige e coloca uma santa alegria de fazer parte de uma comunidade visível daquilo que eles já sentem lá no íntimo do coração deles, que Jesus é o Senhor da vida deles. Pai, mas agora como povo de Deus, nós queremos reconhecer que há áreas na nossa vida que estão em luta contigo. Nós já decidimos no nosso coração fazer Jesus o Senhor, mas às vezes há um pequeno canto do nosso coração que a gente tenta esconder do Senhor, como se pudéssemos esconder qualquer coisa do Senhor. E hoje, pela fé, nós queremos entregar ao Senhor e dizer: ajuda-nos, Senhor, ajuda-nos, Senhor. E nesse tempo de hoje, queremos que tu assumas o teu lugar de direito, cabeça e Senhor completo da nossa vida. Dá-nos a tua graça, é aquilo que oramos em nome de Jesus. Amém e amém. No ambulatório, então, tem naquela saída ali de emergência, tá? Que está chovendo desse lado aqui, eu vou pedir que você acompanhe os pastores, que eles vão orientar os passos formais daquilo que vocês decidiram, tá bom? Então siga o pastor Edson aqui, pastor Marcílio, eu posso ajudar ali, tá? Que ali não está chovendo. Dá a mão para quem está perto de você. A gente vai encerrar esse culto agora, e olha, diz assim: Jesus é o meu Senhor, pode falar, né? Agora olha para a pessoa que está do lado e diz assim: Jesus é o teu Senhor, tá? Porque mesmo que você não queira que Ele seja o Senhor, vai chegar um dia, a Bíblia diz, por bem ou por mal, que todo joelho vai se dobrar e toda língua confessará o quê? Que Jesus Cristo é o Senhor.
eu quero fazer isso aqui, na graça, e não no dia do juízo. Amém? Então adoremos ao Senhor. Você que recebeu um novo coração, adore ao Senhor. Seu irmão agora, eu declaro a paz de Cristo, te abençoo, meu irmão, preciosa é a nossa comunhão, somos como e assim bem ajustados, totalmente ligados, unidos, vivendo em amor, uma família sem qualquer falsidade, vivendo a verdade, expressando a glória do Senhor, uma família vivendo o compromisso do grande amor de Cristo. Eu preciso de ti, querido irmão, precioso és para mim, querido irmão, eu preciso de ti. Aleluia! Quero te convidar a fechar os teus olhos mais uma vez. Nós vamos orar encerrando esse momento. Logo em seguida, fica um pouquinho mais com a gente. Teremos um tempo de intercessão aqui no intervalo entre os cultos. Seja aqui conosco. Se você está se preparando para almoçar com a gente, hoje tem um almoço especial do Espaço Vida e Música aqui da igreja. Então você almoçando aqui na igreja hoje, você abençoa esse ministério. Vamos orar. Deus, muito obrigado, porque como pedimos no início deste culto, o Senhor falou, teu Espírito Santo falou, e nós não endurecemos o nosso coração, e nós permitimos que a tua palavra encontrasse abrigo do nosso coração, e que ao sairmos desse local, Deus, nós sabemos que a correria da vida e muitas vezes as artimanhas do inimigo farão, Senhor, a intenção dele é fazer com que a gente esqueça essa verdade tão preciosa do teu reino. Por isso pedimos ao teu Espírito que hoje, durante essa semana e nos próximos dias da nossa vida, nunca esqueçamos do valor, do privilégio que é fazer parte da igreja do nosso Senhor Jesus Cristo. E que sejamos mais, sejamos aqueles que vão ao resgate de muitos que esqueceram essa verdade. Colocamos a vida de cada um deles diante do Senhor. No meu coração vem à memória muitos que estão longe dos teus caminhos, Senhor. Faz-nos guardiões da tua palavra, da tua esperança. E que possamos ir ao encontro desses. E com o auxílio do teu Espírito Santo, trazê-los de volta para casa. Esse é o nosso desejo. Abençoe o teu povo, Senhor. Abençoe cada um, cada família. E que esse dia seja um dia de comunhão, um dia de bênção. Um dia de consagração ao Senhor. Essa é a nossa oração. Em nome de Jesus. Amém, Deus, amém. Que Deus te abençoe, meu irmão. Que Deus te abençoe, esteja aqui de volta conosco à noite, para continuar celebrando ao Senhor.
estar na presença do Senhor intercedendo.